Eu acho que Santos nunca aceitou essa cassação da sua autonomia. Esmeraldo Tarquínio foi um grande deputado. A cassação dele, os caras tinham medo, né? Foi assim um massacre. Imagina Santos tivesse ganho a Unicamp nos anos 60. Não se fala mais nada. O Departamento de Ordem Política e Social de Santos ficava na São Francisco, na 36. Passa-se 10 anos amargando a perda do direito político. Em aquela época, a Marítima era o terror aqui na Baixada. Era uma polícia política terrível, né? Ela tinha a fama de uma polícia, era chamada a Gestapo de Hitler. Aqui em Santos. Você não é nada. Você não vale nada frente ao governo do seu país. Você é um apátrida dentro do seu país. Um atentado contra a população